Boa tarde, pessoal. Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo do canal Vitórias Pets. Para vocês que estão chegando agora, inscreva-se no canal, já deixem o like se gostar do vídeo. E não esqueçam, ativem sempre o sininho para que sempre que tiver vídeos novos, vocês possam estar recebendo as notificações, tá bom? Pessoal, um dos meus primeiros vídeos do canal foi eu ensinando a fazer uma chocadeira caseira com caixa de sapato. Eu não sei qual foi a infelicidade minha, né, na qual eu consegui tirar 3 ovos de pavões. Foi no improviso, foi algo que eu consegui na hora, porque eu não tinha muito conhecimento. Então, eu acabei improvisando na caixa de sapato e acabou dando certo, tá? Atualizando o primeiro vídeo de eu fazendo essa chocadeira, tava muito frio. E a lâmpada de 15 watts não estava aquecendo o suficiente. Então eu peguei e troquei para de 40. Quando eu troquei para de 40, aqueceu, estava frio, manteve a temperatura. Só que infelizmente, um dia eu saí para trabalhar e no dia que eu saí para trabalhar, aqueceu muito no final do dia e os embriões acabaram morrendo, tá? Porém, dá certo, eu não vou dizer que não dá certo. Tá? Porque dá, porque se eu tirei 3 ovos de pavões, dá para tirar outros tipos de animais também, outros tipos de aves. Então, a chocadeira de sapato, atualizando o primeiro vídeo do canal, ela não deu certo. Ela deu certo para os ovos de pavões. Eu vou estar deixando a foto no final do vídeo, para vocês verem a montagem que eu tinha feito. Inclusive os filhotes de pavões, tá bom? Então, tá aqui. Atualizando também a chocadeira, a mini chocadeira da China. Olha, gente, eu não posso generalizar, porque eu olhei muito no YouTube antes de comprar ela. E, meu, teve algumas pessoas que falaram bem, teve outras que falaram mal. Pois eu digo, é uma porcaria. É o que sobrou dela. No primeiro dia que a chocadeira chegou, que eu fui fazer o vídeo pra vocês, eu vou deixar aqui no card em cima, se vocês repararem, eu menciono que tava subindo um cheirinho de queimado. Então, o que que aconteceu? Esse daqui é o aquecimento da mini chocadeira da China. E essa placa de aquecimento, ela derreteu o fundo da chocadeira. Eu tinha colocado 3 ovos de pato e 2 de galinha para chocar. Eu tava com 5 ovos. Pois bem, eu perdi todos os embriões. Por conta que nós, como a gente tem a vida bem corrida, nós saímos para trabalhar. Então, infelizmente, acabou por fim que esfriou e a gente não estava em casa a tempo para ver. Eu tentei ver na ovoscopia, porém os embriões, infelizmente, já estavam mortos. Então, assim, não comprem. Isso daqui foi o que sobrou. Esse termostato, esse daqui, eu ainda até tentei fazer outra, né, usando essa placa e o termostato. Ele não mede direito a temperatura. Ele mede 37, quando você vai puxar no termômetro, tá 40, 41, entendeu? Então, atualizando esses 2 vídeos da mini chocadeira caseira, da mini chocadeira da China e da chocadeira da caixa de sapato, o meu namorado, ele ainda falou: amor, eu confio mais na sua chocadeira de caixa de sapato do que essa daqui. Mas a pessoa, infelizmente, né, eu, no caso, banquei a teimosa e tirei os ovos que estavam na chocadeira e acabou numa outra que eu tinha feito. E para colocar nessa. E acabei perdendo os embriões, tá? Então, não presta, não vale a pena, não compensa, tá? Só gastamos dinheiro à toa, mandamos mensagem pro vendedor, ele não respondeu, nós combinamos de devolver, né, e o Mercado Livre estornar. Aí eu pensei, falei, porque eu sou muito teimosa, gente, eu sou uma pessoa muito teimosa. Eu peguei e falei, vamos tentar, né? Quem sabe a placa de aquecimento, a gente não faz algum trâmite e dá certo. Não deu. Não deu, não deu, não deu. Então, dinheiro jogado fora.
tá? Então, pessoal, só para concluir esse vídeo, eu quero agradecer a todo mundo que está inscrito. Peço desculpas por não ter atualizado antes, é que realmente eu estava muito sem tempo. E também eu fiquei muito chateada, porque eu queria ter trazido algo que tivesse realmente dado certo para vocês. Porém, falhas acontecem, tá? E aguardem que ainda vem novidade por aí, tá bom? Se vocês gostaram do vídeo, reforçando, deixem um like, se inscrevam no canal e ativem sempre o sininho para que sempre que tiver vídeos novos vocês possam estar recebendo sempre novas notificações, tá bom? Um beijo para todo mundo!